hoje a gente tá aqui com os squishes que a gente comprou, né, Fê? E aqui, pessoal, vamos mostrar pro pessoal, Fê? Tá os squishes que ela fez, ó. Que ela fez, vai estar aparecendo aqui o vídeo. Cuidado pra não estragar, papai. Vai estar aparecendo aqui o vídeo que, se vocês quiserem aprender a fazer, é muito fácil. Só precisa de tampinha de garrafa, garrafa PET e bolas de encher normal e durex, né, filha? Só segue azul, pessoal. Pessoal, então a gente um dia a gente resolveu comprar esses squishes aqui que acabou de chegar. Agora vamos abrir aqui e dar uma olhada nesses squishes. Deixa eu ver. Mesmo com a tesoura, pessoal. Mas tomem muito cuidado, porque senão vocês podem cortar o dedo de vocês ou pode machucar alguns coleguinhas que estão com vocês. Vai, segura aqui, filha. Tenta vir cortando. Sim? Aham. Vem. Ih, tá difícil. Dá. Não, mas é um cortinho, pessoal, ali. Vamos ver como é que veio esses squishes, pessoal. Verdade. Ansiosa? Nossa! Você vai ver junto com o pessoal. Vai ver junto com o pessoal. Pessoal, vamos lá. Calma aí, filha. E olha os squishes. Nossa, pessoal, vou buscar a câmera para vocês darem uma olhadinha neles. Olha quantos squishes que vieram. Qual que você já achou aí, filha? Qual animalzinho? Eu já achei esse daqui, ó, gente. Ah, esse daí é qual, filha? Deixa eu ver aqui. Quero tirar disso aqui pra adivinhar, pessoal. Eu acho que é uma baleia. Tenta ver mais um, vai vendo os outros, para mostrar pro pessoal. O que eu peguei... Um ursinho. Um ursinho, pessoal, olha isso. Dá uma apertadinha nele. Vamos tirar do plástico pro pessoal poder ver. Filha, mostra o caranguejo. Olha, pessoal. Pessoal, caranguejo anti-estresse, né, filha? Bora abrir. Uau. Olha, pessoal, que fofo. Olha o ursinho, aperta, filha. Tá muito gostoso, pessoal. Aperta. Squishy, squishy, squishy. Não dá certo, pessoal. Mas é macio? Uhum. Bora, papai. Olha o tanto que veio. Tá segurando o coraçãozinho, pessoal. É. Olha isso. Parece até os ursinhos carinhosos, né, É filha? de pelúcia. Olha o tanto que veio e é super legal apertar, ó. Ô, gente, que história. Só veio um rosa. Parece que veio alguns repetidos aqui, ó. Só veio um rosa. Vamos ver o rosa qual é. Vamos ver. Um camelo. Ih, tem sem perna, a perna dele quebrou. Olha o peixe. Eu acho que foi um do... Parece que tem alguns repetidos. Olha, pessoal, é um dinossauro. É um dinossaurinho. Olha, gente. Vamos abrir. Vou pegar o azul. Vamos abrir que daqui a pouco a gente vai vir mostrando pra vocês, pessoal. Vai jogando no chão, Tem papel. bolinho. Olha esse, pessoal. Um ursinho deitado. Tem um cheirinho de borrachinha, até um óleozinho. Eu te falei. Ó, vou colocar. Pessoal, um dinossauro, cara. Filha, um dinossauro. Tem um rosa igual um desse. Vamos ver nessa coleção aqui se vai ter alguns repetidos. Já tô vendo que tem 2 repetidos. 2 repetidos? Olha o dinossauro, que fofinho, Ai, cara. gente, eu não tô conseguindo abrir. Ô, gente, eu acho que isso aqui é uma baleia. Tá aparecendo. Eu tô vendo que... Um tubarão. Olha, gente, é repetido. Ai. Vai vir alguns repetidos mesmos. Pessoal, é super baratinho isso daqui na Shopee. Ô, gente, se vocês quiserem ver o repetido, toca com seus amiguinhos que tem. Um pintinho chocando do ovo. Abre aqui pra mim, pai. Eu não sei. Pessoal, pede o papai e a mamãe. A coleção é muito baratinha. A gente comprou na Shopee, né, filha? Demorou só umas 2 semaninhas para chegar. Que veio de lá da China. Veio da China, pessoal.
Bom, já temos alguns repetidos aqui. Vamos ver como é que vai continuar. Tá conseguindo abrir, Fê? Não, não tô conseguindo. Vai, troca de pacote. Não conseguiu abrir um, pega outro. Olha isso aqui. Essa daqui é uma vaquinha, gente. Tá dando pra abrir. Que é isso aqui, filho? Um cachorrinho. Cai no Tá chão. aqui, tá aqui. Olha, tá, achei que tinha caído no chão. Logo na hora que estamos fazendo vídeo. Gente, nenhum tô conseguindo abrir mais. Que um outro dinossaurinho, eu acho. Não sei. A gente vai abrir. É porque tá soltando um óleozinho na mão. Eu vou abrir com a tia. Um outro cachorro. Ah, pessoal. Bom, por enquanto a gente tem 2 repetidos. E olha aqui essa vaquinha, gente. Ah, não. Um hipopótamo. É o ajudante do Papai Noel, pai. É o Rudolf. É uma rena. Uhum. Já tá chegando o Natal, por isso que veio. Uma slime, não sei. Parece um... Gente, olha essa taturana. Ih, veio um repetido. Mais um. Já são 3 repetidos. Que isso? É taturana? Uhum. Vou abrir e vocês vão ver. Tô abrindo com a Outro tia. Rudolf. Outra rena. Ah, cara. Papai, tem outro? Outra rena, pessoal. São 3 renas. Tá quase acabando. É, daqui a pouco a gente dá pra virar Papai Noel, hein? Ó, pessoal. Olha, pai. Pessoal, a gente vai abrir todos aqui e a gente já volta com o vídeo. Não saiam daí. 3 dias depois. 2000 anos depois. Uma eternidade depois. Passou tanto tempo que o velho narrador cansou de esperar e tiveram de chamar um novo. Pessoal, a gente já tá aqui, já abrimos todos os envelopezinhos. Abrimos todos. Tivemos alguns repetidos, né, filha? Uhum. Mas alguns repetidos vieram de cores diferentes, igual esse, ó. É. Ó, veio um roxinho e um vermelhinho. Filha, Oi. qual animalzinho é esse primeiro aqui? Vocês estão vendo aqui, pessoal, ó. Uhum, uma caracola. É o que, filha? Uma caracola. Aquele que te joga a bola! Ai, Pessoal, a câmera é pra vocês dando uma olhada nesses squishes que vieram. Uhum. Ó, pessoal, veio com 2 cachorrinhos, mas é de outra cor, né? Olha só, tivemos 2 hipopótamas, 2 pintinhos, um dinossauro, cachorrinhos, ursinhos, uma lagartinha, tubarão e alguns vieram repetidos. Aqui está a caracola, aquele que te joga a bola! Todos estão aqui e esses aqui são os caseiros que a gente fez, aprendemos a fazer no vídeo, né, filha? Pai, cuidado Ó, pra não estragar ó. esse que é especial. É pra cuidar de lembrar. Tchau, esse foi o vídeo de hoje. Tchauzinho!